viagem. Nós já chegamos. Ainda não. Ai, agora sim, nós chegamos. Chegamos. Esse lugar é bem bom, hein? Eu trouxe os meus brinquedos. São novos amigos? Olha, Ed, o céu tá lindo, dia. Essa viagem é muito legal. Que pena que o Shadow não veio. Nós chegamos. Aqui é demais! Hahaha, que engraçado. Esse lugar é perfeito! Essa viagem foi incrível. Que demais. Adinha, me dar um cobertor.